Hello, my students from EMEG. How are you? Is everybody okay? Let's go to a tour by the music. Our point hoje is San Francisco. Liking this music. Let's talk a little bit about it. Okay? You can give a pause, please. Pause. Okay. Então, meu povo, meus meninos e meninas, vamos lá. Espero que todos estejam bem, que tenham relaxado bastante nesse recesso. Estamos aí nesse ano letivo diferenciado, né? 2020, tá com essa novidade para nós. Difícil voltar ao normal, mas vamos retomar a vida, tá bom? Alguém aí tem noção de onde fica San Francisco? É uma cidade, né, que recebe uma saudação muito bacana nessa música. Traduzida aí como São Francisco. Enfim, alguém tem noção? Saberia dizer quem é o cantor da música São Francisco? Vocês embarcaram no embalo? Então, vamos lá. O nome dele é Scott Mackenzie. E já vou adiantando aqui, né? Que a cidade homenageada por ele fica nos Estados Unidos, no sul dos Estados Unidos, na Califórnia. E o interessante é que o Scott Mackenzie é apenas nome artístico de Philip Wallach Blondheim. E ele ficou famoso lá na década de 50, né, meado dos anos 50, com esta canção San Francisco. E a música foi feita por ele, pelo líder do grupo The Mamas and the Papas, que vocês naturalmente devem conhecer ainda que ligeiramente. Mas então, vejamos, a minha proposta da aula em inglês para as próximas semanas, começando hoje, é a gente fazer uma série com músicas que homenageiam de um jeito ou de outro alguma cidade aí no mundo, tá bom? Vocês entenderem a proposta. Hoje estamos aí com a canção que consagra San Francisco ou São Francisco nos Estados Unidos. Muito bem. E a letra, vocês vão se surpreender, ela é muito linda, ela faz a saudação, sobretudo ao povo da cidade, claro que as belezas naturais, mas sobretudo ao povo de São Francisco. Começando aí com, veja bem, if you are going to San Francisco, se você estiver indo para São Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. Lembra lá do be, que eu usei muito com vocês e vou continuar usando, né? Be significa seja, né? Ou esteja. Mas no caso do be, do seja, que eu falo com vocês o tempo todo. Be smart, be intelligent, be clever, be calm, be happy, né? Que é a mais popular aí entre vocês, né? Que eu passei para vocês. Então, vamos lá. If you are going to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. Ele traduziu aqui como, certifique-se de usar algumas flores em seu cabelo. Mas ao pé da letra seria, esteja certo, tenha certeza, fique certo, né, de usar algumas flores em seu cabelo. If you are going to San Francisco, you are gonna meet some gentle people there. Se você estiver indo para São Francisco, olha os convites aí, tentadores, né? Você vai encontrar algumas pessoas gentis lá. Olha a saudação já ao povo, né? For those who come to San Francisco, para quem vem de São Francisco, summertime will be a love in there. Então, vamos voltar aqui. Para quem vem de São Francisco, verão será um amor lá dentro. In the streets of San Francisco, gentle people with flowers in their hair. Nas ruas de São Francisco, pessoas gentis com flores em seus cabelos. Né? Um povo mais alegre, assim, sura, que tem um clima mais agradável. Enfim, e tem muito do latinismo também, né? All across the nation, such a strange vibration. Por toda a nação, com uma vibração estranha. People in motion, pessoas em movimento.
There's a whole generation with a new explanation. Então, pegando todo o trecho aí, né? Por toda a nação com uma vibração estranha, talvez uma vibração interessante, pessoas em movimento, há toda uma geração com uma nova explicação. People in motion, pessoas em movimento, pessoas em movimento. E eu recomendo a vocês, tá? Devemos estar sempre em movimento. Bote a alma aí em agito, o pensamento, as boas ações, nada de ficar parado. For those who come to San Francisco, be sure to wear some flowers in your hair. Para quem vem de São Francisco, certifique-se de usar algumas flores em seu cabelo. If you come to San Francisco, summertime will be a love in there. Se você vier para São Francisco, verão será um amor lá dentro, será um amor em você. If you come to San Francisco, summertime will be a love in there. Se você vier a São Francisco, verão será um amor. É isso. Olha que bacana a letra, né? Isso me faz lembrar, né, a letra dessa música, com toda essa homenagem. Então, né, a canção San Francisco me faz lembrar também uma outra muito linda nossa, que faz uma saudação também à nossa cidade, e é bom a gente retomar, né, porque homenageia o povo. A cidade maravilhosa, né, que é o hino da cidade do Rio de Janeiro. Só vou ler com vocês, interpretar aqui um trecho da canção e chegar ao ponto que me interessa. Cidade maravilhosa, cheia de encantos mil, cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Berço do samba e das lindas canções que vivem na alma da gente, és o altar dos nossos corações que cantam alegremente. Olha aí, né, que bacana. E aí segue uma outra estrofe muito linda também. Jardim florido de amor e saudade, terra que a todos seduz, que Deus te cubra de felicidade, ninho de sonho e de luz. E aí segue a canção. Cidade maravilhosa, cheia de encantos mil, cidade maravilhosa, coração do meu Brasil. Nossa cidade, turma. Fiquem felizes aí em serem também homenageados nesta canção, desse povo alegre do Rio de Janeiro. Um dia desse nós vamos poder ter liberdade de passear por ela. E quero que vocês me sugiram aí cidades pelo mundo que vocês gostariam de ver cantadas em versos e prosas em inglês. Quem sabe a gente encontra uma música que homenageie a cidade dos sonhos de vocês. E no futuro, que possam passear por essa cidade por hoje. O nosso tour, our tour in English, is in San Francisco. Ok? Mandem para mim uma sugestão aí. Beijos, kisses.